Olha aí como ficou a casinha depois finalizada aí. Olha aí. Casinha para gato, serve para cachorro também. Ali ó, tem a parte de baixo, a parte de cima, cara. Tem uma entrada aqui, ó. Olha aí como ficou. Tem entrada aqui, sobe lá. Aí, se você gostou, deixa aquele gostei para ajudar a fortalecer o canal. Você tá passando uma resina aqui, eu passei uma lixinha aqui. Essa madeira que eu coloquei aqui é guajará, madeira de lei. Essa aqui era um galinheiro, eu transformei ela em uma casinha para gato. Cortei lá. Aí, se você quer, tem todo o passo a passo do antes aí, tá? Eu fiz uma modificança aqui, né? Que tinha era telinha aqui, eu tirei, né? Aí coloquei as madeiras. Aí confere a playlist Ideias com Madeira, que tem bastante vídeo aí. Talvez você vai gostar de mais um. Vou estar passando a resina agora. Olha como que ela vai ficar bonita. Isso aqui é bom que não vai deixar ficar penetrando água, bom para limpar. Sempre bom para estar passando assim, ó. Olha aí como ficou depois que eu passei a resina. Olha aí. Ele não vai entrar aqui agora porque tá com esse cheiro, né? A gente espera que daí a pouco também tá acabando, que ela seca rápido. Aí você pode pintar da cor da sua preferência também, tá? Isso aqui deixou mais a cor natural da madeira aí. Na playlist lá você vai achar lá como envelhecer madeira, tá? Qual produto você tem que usar? Vou deixar a playlist aí, Ideia com Madeira, tá? Se não aparecer na tela final, vai estar na descrição. Colocar água para ir lá. Tem um suportinho de cabo vasilha lá, ó. Até o próximo.